Está no ar a edição de hoje do Homem que Mordeu o Cão, a 11 minutos das 10 da manhã, com o Nuno Marco. O Homem que Mordeu o Cão. Título deste episódio: eu quero fugir a toda a velocidade rua fora, coberto de grumos de nhaca verde. Pois, agora... Bom. Não sei o que é que... Bom, pessoal, antes de mais tenho de vos falar da melhor invenção de sempre. Hoje em dia os miúdos têm coisas com as quais nós, na nossa infância, só poderíamos sonhar. Ou nem isso. E mesmo assim nós tivemos coisas bem bizarras, só que não chega a este ponto. O meu filho tem uma espécie de radar que descobre todas meu estas coisas incríveis. Tem um radar. Hã? É, pá, foi isto. Não sei, é Tourette ou lá o que é. Não sei, não sei. Mas... Desculpa. Mas é que fez tanto sentido. É que eu não fiz. É evidente que fez. Eu tenho um radar. Sim, nós estamos todos contigo. Não estamos a sentir agora. Não se questiona. Bom, mas tem essa espécie de radar que descobre todas essas coisas incríveis. Ou isso, ou simplesmente vê os intervalos no Cartoon Network. O que eu sei dizer é que uma das coisas que ele pôs na lista de presentes que queria receber nos anos soava de facto sinistra. Tanto assim que eu temi por instantes que ele estivesse metido nos estupefacientes. Porque aquilo não fazia sentido. Ele disse-me um dia: papá, eu pelos anos quero receber um pó que se mete na água do banho e que transforma a água do banho numa gelatina verde. Ao que eu respondi: ah, sim, sim. Respondi isto, mas pensei: pronto, tenho de falar com a professora. Só que aquilo existe mesmo e ele recebeu isso ontem nos anos. Não só recebeu, como fez questão de encher a banheira e tomar o seu banho com aquela substância. Aquilo existe, malta. Aquilo não só existe, como eu comecei a espalhar aquilo na água com o ar cansado e blasé de um adulto que já não se surpreende com nada. E 5 minutos depois eu só tinha um objetivo: saltar para dentro daquela nhaca. Aquilo é bizarro. Mas aquilo faz o quê? Com mas alguém inventou. Alguém inventou. É uma espécie de gelatina verde. Pões o pó na água, não é? E é uma gelatina verde dentro da qual podes tomar banho. Quer dizer, eu espero que se possa tomar banho dentro daquilo. O pacote diz que sim. Mas... Ah, vem no pacote. O receio é que agora a pele do petis comece a cair. Ou que eu hoje chego à escola para ir buscar e está tudo partido e tudo virado do avesso. E eu começo a medo. Ó Pedro. E ouço a resposta: sim, papá. E é nesse momento que eu descubro: ah, foi sacana do pó verde. Foi o pó verde. Mas é isso, espalha-se o pó verde na água. Espera-se 5 a 10 minutos e a água começa a ficar sólida. Começa a ficar. Metes a mão dentro da água e começas a sentir resistência da água. Estás a perceber? A gelatina. A gelatina. Eu queria dizer-vos que se trata de uma invenção fascinante. Eu confesso que quando ele saiu do banho e foi à vida dele, eu fiquei a olhar para a espessa água verde na banheira e devo dizer que eu estive vai não vai para entrar. Mas depois começaram a chegar as pessoas para o jantar de anos dele e eu não seguia avante com o meu plano. Mesma coisa, até que ponto é que a água, passando a ser gelatina, continua a ser água. Banho? Pois. É? Quer dizer, aquilo não é sujo, não é? Aquilo não é sujo, aquilo não é. Mas também não lava. Porque em bom rigor tu também podes tomar um banho numa mousse. A questão é, continua a ser banho. Pois. Não é? Pois. Agora, eu quero dizer-vos uma coisa. Ainda há um pacote de pó verde lá em casa. Ah, ok. Queres trazer para aqui uma banheira? E eu penso que hoje não escapa. Confessa. Não é que. Tiraste às escondidas do teu filho, disseste: olha, não há mais. Pois. Que é para depois tomares banho sozinho naquilo. Eu penso que hoje, sozinho em casa, este menino irá chafurdar em gelatina verde. Põe um pauzinho de incenso, umas velas, Michael Bolton. Um copo. Isto soou triste, não é? Mas o que eu tenho que pesar aqui, e já agora ponho à vossa consideração, hoje é o dia dos melhores amigos e eu quero pôr-vos essa questão aqui, uma questão de amigo para amigo. Não tomamos bem contigo. Vá lá, faça. É se vale a pena, eu tenho que pesar aqui, se vale a pena correr o risco de levar a cabo uma situação que pode ser terrivelmente triste. Uhum. Dado o prazer que possivelmente irei ter também. Eu tenho que pesar na balança o deprimente e o feliz. Provavelmente terei de ter em conta que o prazer que eu terei a chafurdar sozinho em gelatina verde irá transformar-se daí a minutos em depressão, não é? Mas para mim eu acho que isso vale a pena o risco, não é? A questão é, Marco, vale a pena o risco. Isto entra sequer no top 50 das coisas mais deprimentes que já fizeste? Não. Está olha que não longe. Sei. Repara, deixa-me sublinhar. É gelatina verde numa banheira. Sim, e um homem de 45 anos lá dentro. Mas opa, faz mal. E as coisas que tu já fizeste, Marco? Não só as que já contaste. Está feito. Como... Não vais pensar mais nisso. Vais eu? Encerrar uma. Achas? Na tua posição. O que é que tu farias? Eu tomava banho na nhanha verde.
até devias trazer um bocadinho para nós, para nós experimentarmos também. Mas não podemos tomar tudo. Não, não é tudo ao mesmo trazer tempo. Trazer num Tupperware. Traz-me um Tupperware. Eu fiquei a saber que há em mais cores, nomeadamente azul, vermelho e rosa. Seria pior eu estar todo numa banheira de gelatina rosa, não é? Olhemos para a vida em todas as suas nuances e degradês. Agora, uma coisa é certa: a pessoa sai deste banho com grumos de gelatina em cima. O meu filho saiu de lá com grumos. Então, mas não se passa por água no fim? Não, é assim mesmo. Não, sais com os grumos. Então, mas isso já não faz sentido. Então, tu sais do banho e precisas de outro banho. Não, aquilo tem um pó branco, aquilo tem um pó verde e um pó branco. Tu, depois de sair do banho, espalhas o pó branco por cima do pó verde e o pó branco transforma a água outra vez em água. É pá, não. Eu tinha mais uma história, mas vou guardar para amanhã, uma vez que esta temática da gelatina verde ocupou toda a edição. Rendeu-te para duas. Mas isso é muito estranho, pá, isso de transformar outra vez em água. Não transforma bem em água, simplesmente retira a espessura. Epá. Retira a espessura, fica verde na mesma. Isso não deve ser saudável. Mas retira a espessura. Olha, agora é tarde demais. Acho que o teu filho vai aparecer hoje com uma pata de caranguejo nas costas.